jamais vi um amor tão grande assim. Eu jamais vi um amor tão grande assim como o de Jesus. Eu vivia num abismo de pecado, com o coração partido em mil pedaços. Já não tinha mais razão para Eita, glória a Deus, amados queridos do Senhor, a paz do Senhor Jesus, Deus abençoe sua vida, sua família, que Deus derrame da sua glória sobre o seu viver. Necessário é nascer de novo. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, povo de Deus, família, pão da vida, domingo, né? Domingo na presença de Deus, com alegria. Sabe, pastor, estou assim radiante. Como foi gostoso ontem o encontro, primeiro encontro do ano das mulheres. Pense, foi que benção, renovo, foi que alegria. Estava lá de fora só curtindo, né, pastor? Os homens não entravam, nós o pastor temos, Chico ficou lá fora. Nós com, temos que glorificar com os maridos. Esse Deus. É, não porque merece, mas que quem merece é o nosso Deus. Foi tremendo. Adorar em todo o tempo. Que as nossas emoções vão, né? E vem, mas o nosso e foi Deus, um momento assim, permanece. Momento de um mover muito grande do Espírito Santo, né? Muitas pessoas quebrantadas, mulheres chorando, em propósito, sentindo a presença de Deus. Foi algo tremendo, maravilhoso. O pessoal da distância, mas aí tinha que ser aquele momento, né? Era o primeiro momento de se deleitar. Foi muito gostoso. Tem aquelas pessoas que são mais tímidas, quando diz descanso que não está sendo transmitido. Pense, pastor, como o derramar foi mais rápido. O pessoal estava preso. Mas quando diz só descanse, que não está sendo transmitido, todas as mulheres aí ficaram se soltaram. Mais à vontade, né? Ficaram mais à vontade na presença de Deus, né? Amados, nós vamos falar hoje sobre nascer de novo. Algo tremendo para a sua vida nesta mensagem sobre nascer de novo. Aleluia. Receba essa mensagem no seu coração, porque com certeza Deus vai falar com você através dessa mensagem maravilhosa. Eu creio. Nascer de novo significa ter uma mudança de vida tão radical que é como se você voltasse a criança ao ventre da sua mãe, apagando a sua vida antiga. Jesus disse que somente quem nasce de novo pode entrar no reino de Deus. É verdade. O novo nascimento acontece quando você crê em Jesus como Senhor e Salvador da sua vida. Em João 3:3, Jesus explicou a um homem chamado Nicodemos, príncipe dos fariseus, que é preciso nascer de novo para entrar no reino de Deus. Nicodemos ficou um pouco confuso e perguntou como um homem crescido poderia voltar para dentro da barriga da sua mãe. Então Jesus lhe explicou que esse novo nascimento é um nascimento espiritual. A Bíblia diz que quem não tem Jesus está morto em seus pecados. Estamos vivos, mas espiritualmente todos estamos mortos quando estamos no pecado. O pecado ele nos separa de Deus e sem Deus nosso espírito morre. Por isso todos nós precisamos de uma vida nova. Nascer de novo significa voltar a estar unido a Deus, a fonte de toda a vida, assim como nosso espírito volta a viver. E aí recebemos uma nova vida. A Bíblia nos mostra que para nascer de novo basta crer em Jesus Cristo como Senhor e Salvador de sua vida. Jesus ele morreu na cruz para levar o castigo que nós merecíamos pelos nossos pecados. Sozinho, você não consegue pagar o preço e estaria condenado a uma eternidade separada de Deus. Mas quando você crê em Jesus e se arrepende de seus pecados, é como se você morresse com Jesus na cruz e a sua velha vida é apagada. Junto com Jesus, você também ressuscita
para uma nova vida. Jesus oferece essa nova vida de graça. Você não paga nada, Ele já pagou tudo. Você não precisa fazer mais nada para nascer de novo, basta aceitar este presente maravilhoso de Deus. O nascer de novo implica o fim da vida antiga. Quando nascemos de novo, também morremos para o pecado. Agora, vivemos para Deus, não mais debaixo da escravidão do pecado. Será que podemos continuar a viver de maneira antiga, depois que nascemos de novo? Claro que não. Jesus nos libertou do pecado. Não podemos mais viver nessa escravidão. A marca de quem realmente nasce de novo é lutar contra o pecado e dedicar-se às coisas que são de Deus. Aleluia. Verdade. Veja o que diz a palavra de Deus em João 3:3. Em resposta, Jesus declarou: digo a verdade, ninguém pode vir ao reino de Deus se não nascer de novo. Ele estava falando com Nicodemos, mas veja 2 Coríntios 5,17. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, eis que surgiram coisas novas. O que passou, passou, meu irmão. Daqui para frente, agora a conversa é diferente. Mais do esquecimento, né, pastor? É. Jesus falando novamente com Nicodemos em João 3, 5, 6 e 7. Respondeu Jesus: digo a verdade, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nascer da água e do Espírito. O que nasce da carne é carne, mas o que nasce do Espírito é Espírito. Não se surpreenda pelo fato de eu ter dito: é necessário que vocês nasçam de novo. Aleluia. Nascer de novo é quando você diz: eu não quero mais andar na carne, no mundo, eu quero andar no Espírito. Aleluia. Eu quero ter Deus para ser o meu guia, a luz, o Espírito Santo dentro de mim. 1 Pedro capítulo 1, versículos 3 e 4. Bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, conforme a sua grande misericórdia, Ele nos regenerou para uma esperança viva por meio da ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança que jamais poderá perecer, macular-se ou perder o seu valor, herança guardada nos céus para cada um de nós. Aleluia, Jesus. Aleluia. Amados, uma nova vida com Deus é uma vida da esperança dentro do seu coração, de você morar na Nova Jerusalém. É você estar regenerado, é você estar restaurado. Porque quando Deus fez o homem, o fez sem pecado. E o mundo que jaz no maligno nos leva aos pecados, mas quando nós temos Deus, nós somos regenerados. Somos purificados pelo sangue de Jesus Cristo, e o sangue de Jesus nos livra de todo castigo. E isso vai nos trazer paz. E essa paz é uma paz que excede todo entendimento. Olha o que está escrito em João capítulo 1, versículos 12 e 13. Contudo, aos que o receberam, aos que creram em seu nome, deu-lhe o direito de se tornarem filho de Deus, os quais não nasceram por descendência natural, nem pela vontade da carne, nem pela vontade de algum homem, mas nasceram de Deus. Aí está o nascer da água. Aleluia. E do Espírito, nascer de Deus, rejeitando a carne, rejeitando os pecados do mundo, rejeitando os vícios que só destrói o ser humano, que só degrada a sua personalidade, a sua moral, o seu físico, a sua vida. Em 1 Pedro capítulo 1, versículo 23, veja o que está escrito. Vocês foram regenerados não de uma semente perecível, mas imperecível, por meio da palavra de Deus, viva e permanente. A semente da palavra de Deus é viva e é permanente. Aleluia. Que palavra, hein, pastor? É forte. Meu Deus. Olha o que diz aqui Romanos 6, 4. Portanto, fomos sepultados com Ele na morte por meio do batismo, a fim de que, assim como Cristo foi ressuscitado dos mortos, mediante a glória do Pai, também nós vivamos uma vida nova. Uma vida nova. O apóstolo Paulo, ele diz que foi crucificado com Cristo, em Gálatas 2, 20. Foi crucificado com Cristo, assim já não sou eu quem vive, mas Cristo. Aleluia. Vive em mim. Louvado seja o nome do Senhor. A vida que agora vivo no corpo, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. O verdadeiro amor. Aleluia. De Deus se entregando por nós,
para que nós tenhamos a coragem de morrer para o pecado e renascer para uma vida com Jesus Cristo. Aleluia. E isso é algo extraordinário que só tem os crentes. Só crente tem isso, esses privilégios. São privilégios dados por Deus a mim, a você, a pastora Jocenete, a todos os crentes. O Senhor estende a sua mão misericordiosa e nos ampara, nos mostrando os caminhos a serem seguidos e nos enche da sua paz. Uma paz que excede todo entendimento. Que traz tudo de bom para nós. Olha o que diz aqui Marcos 10, 15. Digo a verdade, quem não recebe o reino de Deus como uma criança, nunca entrará nele. Deus está falando que o crente não pode ser um crente cheio de malícia, de maldade. 1 Pedro 2, 2, 3. Como crianças recém-nascidas, desejem de coração o leito espiritual puro, para que por meio dele cresçam para a salvação, agora que provaram que o Senhor é bom. Aleluia. Oh, glória. Provamos que o Senhor é bom e só como ele é bom. É verdade. Vamos orar e agradecer a Deus por esses momentos que nós temos vividos na presença dele, pela alegria que ele nos faz sentir, pelas maravilhas, né, pastora? Todo ser vivo glorifica o nome dele. Oh, glória. Santo Pai Eterno Deus, obrigado, nós queremos agradecer, Deus, por este novo nascimento. Jesus. Porque o Senhor nos tornou nova criatura. Aleluia. Paizinho querido, Deus amado, a restauração de nossas vidas, os pensamentos que chegam a nós do teu amor, do teu carinho, é extraordinário para nossas vidas. Deus, nós agradecemos pela salvação, agradecemos pelo amor, agradecemos por tudo que o Senhor tem realizado. E pedimos, meu Pai querido, meu Deus amado, que o Senhor olhe com um olhar misericordioso para cada um de nós, nos enchendo da alegria de viver na esperança da salvação. Sim, meu Pai. Pai, nós pedimos aqui nesta oração a Tua bênção, Deus, o renovar dos Teus filhos, um renovo espiritual para o coração dos Teus filhos e filhas. Pedimos, Paizinho, que o Senhor nos ampare em Suas mãos, nos encha do Teu Santo Espírito e traga a alegria que só o Senhor tem para dar ao Seu povo. Deus, eu peço portas abertas, eu peço oportunidades para o Seu povo viver bem, Deus. Eu peço que o Teu Santo Espírito entre no coração de cada um de nós e nos encha da paz, Senhor, que é somente Tua. Paizinho querido, Deus amado, louvamos o Teu nome e agradecemos no nome santo de Jesus Cristo, Pai. Porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é Teu nome. E nós sabemos do grande amor que o Senhor tem por nós, da vida que o Senhor nos proporciona, da coragem que o Senhor nos dá. E nós queremos louvar o Teu nome e agradecer por tudo, em nome de Jesus. Amém, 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 amém. Domingo, domingo, domingo abençoado, viu, pastor? Hoje é domingo de... Hoje vai ter a Santa Ceia. É, sim. Domingo da Páscoa Cristã. Hoje, a partir das 18 horas e 30 minutos, você vai acompanhar a Santa Ceia da Pão da Vida e você pode ceiar conosco. Prepare aí na sua casa, no seu local de trabalho, o seu pão, o seu vinho ou o seu suco de uva para receber a palavra e na hora da ordenação você está pronto para cear conosco. Aleluia. Você e toda a sua família. Tá bom? Vai ser um prazer ter vocês conosco em mais esta Santa Ceia do Senhor, hoje, a partir das 18h30, das 18h30 da tarde. Mas antes de chegar na casa do Senhor, nós estamos ali, né? Como todos os domingos. É distribuindo o almoço para os nossos irmãozinhos moradores de rua. Exatamente. Vamos estar lá, fazendo isso. É para a glória do Senhor. Amém, amados. Deus abençoe. Compartilhe esta oração, inscreva-se aqui no canal, recomende este canal a outras pessoas e que Deus abençoe a sua vida. Compartilhe nas suas redes sociais, né? Nos seus canais que tem aí, tem nos seus grupos de WhatsApp, mande para todo mundo. Compartilhe que você está fazendo o ídolo de Jesus. Você estará alcançando vidas que ainda não conhecem a esse Deus maravilhoso. Essas maravilhas que Deus faz através da minha vida e da sua vida. Então compartilhe nas suas redes sociais e faça o ídolo de Jesus. Isso. Deus abençoe. Fica na paz. Um bom domingo. Até mais tarde. Nós vamos fazer a Santa Ceia junto com vocês, tá bom? Deus abençoe em nome de Jesus.